os caros telespectadores da Anjos TV, cá estou mais uma vez, mais uma semana, neste ano 2018, para continuar um segundo programa uh, da Arte do Essencial. A semana passada, para quem eu me ouviu, uh, tentámos uh, ou tentei, Explicar um bocadinho porque este nome, a Arte do Essencial, que aspectos é que iríamos tentar ao longo do ano desenvolver, aspectos mais litúrgicos, aspectos mais sacramentais, aspectos mais da oração, aspectos mais da nossa vida, da vida do mundo, da vida da Igreja e teremos muita matéria para ao longo do ano, semana a semana, irmos descobrindo a arte do essencial e indo também uh, pensando, rezando, reveletindo. Hoje, neste segundo programa, ou, ou se quiserem, no primeiro programa, a sério, porque o outro foi introdução, eu queria começar por vos falar... De algo que é essencial para a vida de um cristão é a descoberta de Deus como pai. Muitos cristãos, muitos de nós, por razões diversas, uns por, pela marca que receberam, outros pela má experiência do pai terreno que tiveram, outros por influência de alguma leitura, até às vezes de algum sermão ou homilia temos muitos de nós cá dentro uma ideia desfocada acerca de Deus, de Deus Pai. Para muitos, Deus é quase só um Deus juiz, que é má de julgar quando eu morrer, e portanto vem Deus como um juiz. Ora, quem vê Deus como um juiz não o descobre como Pai. Como um paizinho, como dizia Jesus e rezava, aba, paizinho. Então, um Deus juiz é, é de, algum, de algum modo, um, um ídolo que temos fabricado cá na cabeça e no coração. Deus não é juiz. Deus é pai. É um pai que talvez nos vá julgar um dia, mas, mas é pai, essencialmente pai como diz Jesus Cristo. Para muitos, Deus também parece ser mais um Deus polícia, que do alto do céu está a ver quando eu faço a geneira para me passar a multa. E tudo lá fica escrito no Livro da Vida. É uma imagem que foi incutida, talvez, numa catequese mal dada, mal entendida... E se nós vamos ao Evangelho, ou a toda a Sagrada Escritura, nós não precisamos de descobrir que Deus não é um Deus polícia, mas é um paizinho, um Deus amor, um Deus ternura, um Deus bondade, um Deus misericórdia. Para algumas pessoas, Deus também é, não digo só, mas bastante, um Deus comerciante. Com o qual fazem comércio. Olha, se tu me deres é isto ou aquilo, a cura da minha doença, a cura do meu filho, eu vou-te dar mais umas missas, umas esmolas. E querem fazer comércio com Deus como se Deus fosse um Deus comerciante e não um pai. Quem assim procede, quem assim reza, não está ajustado. Pela palavra de Deus do Evangelho, nem está a viver a sério os ensinamentos de Jesus Cristo e da Sagrada Escritura, e, e, e dos nossos doutores da Igreja e, e dos nossos Papas. Então, Deus, comerciante, também é assim um ídolo que fabricamos e que não é o Deus verdadeiro, o Pai de Jesus, o nosso Pai. Hoje há a tentação de ter outro tipo de ídolo. É um Deus bonacheirão. Ou seja, eu posso fazer o que me apetecer, que depois Deus, no fim, perdoa tudo. Não, não é assim. Quem assim pensa, não pensa bem. Porque a relação com um pai tem que ser uma relação de amor. Não é eu faço o que quero, eu peco à vontade. Ele depois, no fim, dá-me uma benção e um perdão e, e, e tudo se resolve e, e as contas ficam ajustadas. Não, porque ele é pai, eu tenho que o amar como pai, eu tenho que viver a minha condição de filho ou de filha. Eu tenho que tentar, de todos os modos, não ofender, não magoar o coração do Paizinho do Céu que me ama com amor infinito. Jesus que nos falou do Pai imensas vezes, só no Evangelho de São João aparece 119 vezes a palavra Pai. Só no capítulo 14 aparece 24 vezes Jesus a falar do Pai e daquilo que o enviou. Parece que quanto mais perto da morte, da paixão, da morte mais vezes Jesus tem necessidade de falar do Pai, de nos transmitir este encanto, que o nosso Deus é nosso Pai, que a primeira da pessoa da Santíssima Trindade é um Paizinho que nos ama. Talvez muitos nos custe mais a rezar ao Pai, porque é mais fácil rezar a Jesus. Neste sentido, Ele encarnou, Ele foi homem, Podemos imaginá-lo num presépio, podemos imaginá-lo sentado à borda do poço a falar com a samaritana, podemos imaginá-lo dos joelhos, a lavar os pés aos discípulos, podemos imaginar alguma cena da paixão, podemos imaginar Jesus uh, nas botas de um casamento encarnado a Galileia. Como o Pai não encarnou, é-nos um mais difícil chegar à pessoa do Pai. Mas Jesus, que é o rosto visível do Pai, nos lança para o amor do Pai e nos fala dele com tal encanto. Já repararam com certeza que durante 30 anos o Evangelho só registra. Uma frase dita por Jesus, e essa frase é para falar do Pai na perda e no encontro do templo, quando Nossa Senhora e São José o procuram e lhe fazem aquela questão porque é que procedeste assim, por, porque é que fizeste isto, porque é que ficaste em Jerusalém, porque é que nos deste esta preocupação, este, este desgosto? Jesus já responde: E vós não sabias que me tenho de ocupar das coisas do Pai? Aos 12 anos, ao começar a, a sua maturidade de, de jovem, a, o Pai já é o tudo da sua existência, já é o encanto do seu coração, o Pai é o seu enlevo, o Pai é a lâmina de fundo que vai repassar. Toda a vida de Jesus Cristo, aos 12 anos, durante 30 anos só temos esta frase, e é para falar do Pai, que é o segredo, a paixão, o encanto do seu coração. A última palavra de Jesus neste mundo foi na cruz, ao morrer. É também para falar do Pai: Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Sempre o Pai. E o Evangelho está cheio até de parábolas que nos falam do Pai. O Pai é o divino agricultor que semeia a semente, que é a sua palavra. O Pai é o vinheteiro que cuida da videira e que a poda para que a videira dê mais fruto. O Pai... É o pai do pródigo que acolhe o filho pecador que vem de longe eh, e cheio de pecados e de uma vida dissoluta? O próprio Jesus, eh, eu ia dizer, atreveu-se a, diz, a afirmar: Eu já não rezo por vós porque o Pai vos ama. É esta a grande certeza da nossa vida. Quando Jesus foi batizado, Celebramos eh, este mês de janeiro o batismo quando Jesus foi batizado. O pai falou pela primeira vez no evangelho, ou melhor, os evangelistas registram as primeiras palavras que o pai disse. E que disse o pai? Este Jesus que está a ser batizado, este é o meu filho muito amado, em quem ponho todo o meu amor. É a primeira vez que o Pai fala, e é para falar do Filho muito Amado, em quem o Pai põe todo o seu amor. Eu penso que cada um de nós devia assumir esta frase como dita para nós próprios, porque no dia do nosso batismo o Pai do Céu disse a mesma maravilha, chamando o nosso nome: José, António, Maria, Isabel, Francisca. Tu és minha filha, tu és meu filho, em ti ponho todo o meu amor. É esta certeza que nos falta muitas vezes. É a certeza do amor louco que o Pai do Céu tem conosco. Ou tem acerca de cada um de nós. Ele nos ama com entranhas de ternura, de bondade, de misericórdia divina. Pensar um bocadinho nesta realidade, ir lá à pia batismal onde fomos batizados, e pensar aqui, neste lugar, quando estava pequenito, se calhar, ao colo da minha mãe ou da minha madrinha, Deus disse estas palavras, chamando por meu nome. Tu és minha filha, tu és meu filho, em ti ponho todo o meu amor. É por isso que, mais tarde, São Paulo, na carta aos Efésios, vai dizer: Bendito seja Deus e Pai de Nosso Senhor Jesus Cristo, que do alto do céu nos abençoou com todas as bênçãos espirituais em Cristo. Todas. Antes do mundo ser mundo, já o Pai pensava em mim. Bendito seja Deus e Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, que é o nosso Pai, no há butro. E que, pelo batismo, somos de verdade seus filhos e filhas, a quem a lama com encanto, com ternura, com bondade. Então, São Paulo, neste hino da carta aos Efésios, nos a, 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 ilumina um bocadinho a inteligência e. e e também o coração e nos põe numa atitude maravilhosa escutar esta palavra e entrar no, no mais profundo do coração de Deus que me ama e que me diz tu és meu filho em ti põe todo o meu amor quem acredita neste Deus Pai sim quem vive assim esta dimensão, pois viverá numa confiança muito grande no amor do Pai, na ternura do Pai, na bondade, na misericórdia. Não andará agitado, perturbado, preocupado, como diz Jesus. Não vos preocupeis, basta a cada dia a sua malícia. Porque andais preocupados? Isso fazem os pagãos que não têm fé. O Pai cuida mais de vós que dos lírios do campo ou que das árvores do céu. Acreditamos nisto. Que o Pai cuida mais de nós que cuida dos lírios do campo ou das árvores do céu. Porque somos seus filhos pelo dom do batismo e Ele nos ama com, com entranhas de misericórdia. Então... Uh, o, o próprio Jesus vai colocando diante de nós esta maravilha. A pessoa do Pai, a primeira pessoa da Trindade. Ele próprio diz: O Pai enviou o Filho ao mundo, não para condenar o mundo, mas para o salvar. O Pai, o Pai, sempre o Pai. E curiosamente, é lógico que seja assim. Sempre que Jesus reza, reza ao Pai. Quando está alegre e feliz, diz: Eu te bendigo, ao Pai, Senhor do céu e da terra. Uma oração de louvor espontânea no meio da multidão e dos apóstolos que tinham vindo de fazer milagres e de pregar a palavra. Eu te bendigo, ao Pai, Senhor do céu e da terra, porque revelaste estas coisas aos, aos pequeninos e aos humildes. Por outro lado, quando está atormentado, numa oração desolada, difícil, dolorosa, ele vai rezar horas seguidas, suando sangue na agonia no horto, Pai, Pai, sempre Pai, Pai, se é possível, passe de mim este cálice, com tudo a Tua vontade em numa minha. Ele se entrega plenamente. Então, as orações de Jesus são todas rezadas ao Pai. Só uma vez, talvez porque estivesse a rezar o Salmo 21, é que no alto da cruz diz: Meu Deus, meu Deus, por que me abandonaste? Os judeus rezavam salmos. E talvez nesse momento seja esse salmo que seja o seu alimento espiritual. Meu Deus, meu Deus, por que me abandonaste? De resto, sempre o Pai, o Paizinho, o Deus do de amor. Na oração sacerdotal do capítulo 17 de São João, ele de reza Pai bom, Pai santo, Pai justo. E curiosamente, depois de ressuscitado, a primeira vez que fala, a Maria Madalena diz-lhe, vai dizer a meus irmãos... Que eu ainda não subi para meu Pai e vosso Pai. É a certeza que o ressuscitado nos dá seu Pai para nosso Pai e para vivermos o encanto desta filiação. Filhos que amam o Pai, filhos que dialogam com o Pai, filhos e filhas que confiam no Pai, filhos que entregam ao coração do Pai do céu a sua vida o seu futuro, os seus problemas, filhos e filhas caem imitando Jesus não querem outra dimensão senão viver a grandeza de ser filho é a maior grandeza da nossa vida ser filho de Deus somos todos príncipes e princesas porque irmãos do Rei e Senhor de todas as coisas Jesus Cristo então, este, esta descoberta, esta arte do essencial, a descoberta de Deus como Pai, há de transformar a nossa vida, a, a nossa oração, a paz do coração, há de transformar-nos no nosso modo de agir, de tratar os outros, porque Ele é Pai. Não foi assim que Jesus nos ensinou a rezar. Quando estava num dia no monte e os discípulos vão ter com ele e lhe pedem: Senhor, ensina-nos a rezar. O que é que ele ensinou? Pai nosso que estás no céu. Foi a primeira palavra. Pai nosso, não pai meu, mas pai nosso, porque ele é pai de todos e, e nós somos irmãos todos uns dos outros. Então esta grandeza sublime, por isso é que Jesus diz aos discípulos que estão tristes por causa da partida dele para o céu: para vós é melhor que eu vá, porque quando eu for, o Pai e eu enviaremos o Espírito Santo. O Pai e eu, o mesmo Pai que o tinha enviado ao mundo, o Verbo encarnado que nasceu da Virgem Maria. Não para condenar, mas para salvar. Então, esta arte do essencial é, antes de mais nada, descobrir Deus como Pai. Rezar-lhe como filhos. Abandonar-nos a Ele, à sua vontade e ao seu coração. Não crer outra coisa na vida senão cumprir, fazer, realizar com encanto, com amor. Com alegria à vontade do Pai, sempre e em tudo, como Jesus de Nazaré. Precisamos de oração, sem dúvida, para descobrir estas maravilhas. Por isso, eu vos convido a tomar este tema que hoje estáis aqui a ouvir e agora rezá-lo, aprofundá-lo, e porventura aos textos do Evangelho. Uh, que, que eu referi há pouco, e saborear cada um deles, saborear as orações que Jesus lhe fez ao Pai, saborear uh, as dimensões do Pai, as qualidades do Pai, a bondade, a ternura, a misericórdia, a compaixão, e cada vez mais descobriremos um Deus que tem coração e que é coração, e que o Filho revelou como Paizinho. Então vamos viver este encanto e vamos uh, nos determinar uh, uh, com audácia, com coragem. Talvez rezando todos os dias um pouquinho estas realidades, a arte do essencial, descobrir Deus como Pai, uh, nos entre no coração com mais encanto e saibamos de depois viver com mais paz, mais conforto, mais alegria, no meio deste mundo tão agitado e tão perturbado, no meio de tanto ódio, tanta guerra, tanto crime, nós descobrindo o amor do Pai, viveremos uma vida mais cristã, mais profundamente cristã, como filhos que acreditam nele e no amor dEle, e se entregam, de um do, do modo total, radical, ao amor do Pai, porque o próprio Jesus nos convida a isso. Para que assim consigamos fazer, eu e vós, meus queridos amigos, neste começo de ano e neste começo de programa, a arte do essencial, eu vos vou dar a bênção, que a bênção do Deus unitrino toque o coração de cada um de vós e vos ajude a descobrir cada vez mais o amor louco de Deus. O Papa Bento XVI dizia-nos o amor louco e apaixonado. É isso. O Paizinho do céu é um Deus apaixonado por nós. Temos que crescer nesta arte do essencial. Confiar nele. Que a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo, deixa sobre vós e convosco permaneça para sempre. Até para a próxima nação, se quiseres. Falai deste programa a outras pessoas. Telefonai aos amigos, aos familiares, a dizer o programa em tal dia, a tal hora. Não deixem de ver. A arte do essencial. Para vos entusiasmartes comigo a descobrir cada vez mais facetas deste mistério insondável que é o amor louco de Deus. Até para a semana, se os quiser. Casa, estamos no seu coração. Somos Ângelos TV, a televisão católica portuguesa.